Nossa, como eu tô atrasada. Tenho que correr. Com certeza a Elsa está me esperando há um tempão. Vou acabar perdendo o voo. Já no aeroporto. Nossa, Ana, eu te falei 1000 vezes para não atrasar. Eu sei, Elsa, mas comecei a conversar com o seu Bernadette e com a dona Josefina da quitanda e com o... Tá certo, eu entendi, Ana. O que importa é que você chegou. Elsa, eu preciso de uma ajudinha bem pequenininha com as malas. Tá certo, Ana. Você deixou aquelas 2 malas no carro, aquelas que você me mostrou ontem? É mais ou menos, Elsa. Você poderia levar alguma das minhas malas? Tá certo, Ana. E onde elas estão? Bem aqui. Aonde? Atrás daquele monte de malas? Bem, não exatamente, Elsa. Esse monte de malas, na verdade, são as minhas malas. O quê, Ana? Eu não estou nem acreditando nisso. Qual foi a parte que você não entendeu quando eu disse para levar pouca coisa? Elsa, você tem que entender. É muito difícil escolher. E na dúvida, eu trouxe tudo. Ana, você não tem noção que eu vou ter que alugar um ônibus. Não, um ônibus não. Vou ter que alugar um trem para poder levar as suas coisas. Elsa, e o voo? Nós não estamos atrasadas? Vamos logo, Ana, vamos. Mas não pense que você vai escapar dessa nossa conversa. Já no avião. Elsa, eu quero ir na janela. Deixa, por favor. Eu quero ver as nuvens, bem de pertinho. Tá certo, Ana. Ai, Elsa, tô tão animada. Será que vão deixar eu conhecer a cabine do piloto? Daqui a pouquinho eu falo com a aeromoça. E a gente vê se você vai ou não poder visitar a cabine de comando. Algum tempo depois... Elsa, acorda. Olha como as nuvens são lindas vistas daqui. Você está perdendo toda a vista. Ai, Ana, eu passei o dia trabalhando. Estou muito cansada. Mas realmente é tudo muito lindo daqui. Elsa, por favor, vê com a aeromoça se podemos ir agora. Ver a cabine, eu não aguento mais esperar. Tá certo, Ana, eu vou lá falar com ela. Algum tempo depois... Nossa, cadê a Elsa? Para que tanta demora? Fazem 2 séculos que ela foi falar com a aeromoça. Ah, ela tá vindo. Ana, podemos ir. Quando? Agora? Isso mesmo. Ai, que legal! Eu esperei a semana toda por esse momento. Vamos logo, antes que mudem de ideia. Tá bom, Ana, vamos. Já na cabine de comando. Ai, Elsa, que máximo! São tantos botões e a vista daqui é muito mais bonita. Ai, Elsa, eu nem acredito como a partir de hoje as nossas vidas vão mudar. Nós não seremos mais a rainha Elsa e a princesa Ana. Seremos apenas Elsa e Ana, 2 irmãs que se mudaram de um país distante. Ai, que coisa mais incrível!